Eu comecei a fazer marionetas na minha adolescência. Gostava muito destes personagens que podem fazer um teatro muito simples, muito divertido, muito modesto. E quando, há 20 anos, tive uma enfermidade importante, tive que estar com uma doença em casa, comecei a ler a Divina Comédia. Nunca havia lido Divina Comédia antes. E encontrei, achei uma obra tão importante que para mim agora é o centro da minha vida. Eu li um canto da comédia todas as manhãs e quis fazer uma homenagem à Divina Comédia. E disse, como posso fazer uma homenagem a uma obra tão importante? Talvez fazendo marionetas, que é uma arte menor, modesto. Então, comecei a fazer a minha prima marioneta com Dante. Dante é a minha prima marioneta, que eu fiz com uma argila muito pesada. Depois encontrei uma argila mais ligeira, que facilita o trabalho. Mas este é o Dante que vai pedir que o acompanhemos em a sua viagem da selva escura até o final do paraíso.